Salve, moçada do YouTube, Symphony Hell na área, com mais um gameplay, de volta, depois de muito tempo, I'll be back, bitch, com o Doom. Bom, eu quero logo dizer de cara que o Doom é muito show de bola, quem não comprou, tá na curiosidade pra comprar aí, show de bola mesmo, viu? Jogaço, gráfico foda, áudio impecável. Quanto ao multiplayer, eu acho que falta só dar uma balanceada, dar uma bufada em algumas armas, mas de resto, perfeito, cara. Jogaço mesmo, show de bola. Aliás, o Symphony Hell não é de tá fazendo muita análise, né, cara? Eu deixo isso pros caras que são mais profícios e tem mais tempo pra isso do que eu. Eu só quero saber de jogar aqui, entrar aqui no jogo, no multiplayer, dar join e matar. E morrer. E matar, e morrer. E matar, e morrer. E por aí vai. Gole no café. Eu tô muito enferrujado pra fazer comentário. Esse aqui já é o 10º áudio que eu gravo. Os outros saíram uma bosta. Enfim, tempão sem fazer, né, isso aqui. Falar com vocês em um tempo passado, pra quando vocês assistirem, ser um tempo presente, pra quando eu for olhar o feedback de vocês no tempo futuro, saber se o meu comentário saiu bacana ou não. Né? Ou seja, é uma parada assim meia interestelar. E tem tudo a ver com Doom, cara. O Doom é no futuro, é no espaço, é no espaço quadrimensional do inferno e essa coisa toda. Cara, muito bacana esse jogo, muito sensacional, muito legal mesmo. Os caras da id Software capricharam. O single player, então, é um bagulho assim de você se sentir em um filme ultra realista, né? E pra quem tá se perguntando aí, ah, sim, e aí, como é que tá o teu setup aí e tal, né? Jogo da nova geração, né, que é o Doom. Muito bem, eu tenho ainda, né, no caso, tá ali guardadinho na gaveta, uma GTX 550 Ti. E recentemente eu adquiri uma GTX 1060 de 6 GB, né? Aí pra nova geração, Doom, BF, Primeira Guerra Mundial, o que mais que vem por aí? Gears of War 4. Acho que eu vou adquirir esse jogo, jogo lendário. Espero que tempo de Gears. Show de bola. E é isso. Tô rodando Doom aí no Ultra, né? Quem tá ouvindo agora, nossa, o cara virou Graphic Horror. A vadia do gráfico fica falando, não, essas informações técnicas são boas pro cara compartilhar, né, cara? E aí fica a dica, né, que nesse mundo consumista, quanto mais o cara puder economizar, melhor. Eu tenho i5, 16 GB de RAM e a GTX 1060 agora. Viu? Dá pra rodar Doom no Ultra, fica a informação aí. Jogar, gravar e relaxar e trabalhar gostoso. Tá aí, pronto. Show de bola. E também, mais uma informação aí extracurricular, né, sobre esse lance de setup e tal. Eu tô gravando com o Shadow Play. Shadow Play não funciona no Doom diretamente. Tu tens que habilitar a opção dele de gravar a área de trabalho. Aí ele grava qualquer coisa, né? Mas no Doom, exatamente, ele não funciona porque o Doom tem uma API gráfica da OpenGL 4.5, então o Shadowplay não tem suporte para isso. Dextory dá muito lag no Doom, Fraps então nem se fala, e os outros softwares de captura não dá para craquear, né, cara? Então não dá para vir de navio, então não rola. Shadowplay funcionou, é que é uma beleza aí, só não tem aquela opção de você dividir as faixas de áudio, né? Uma pro microfone, outra pro som do jogo, outra pro som da galera que tá no Skype, no TS, enfim. Mas dá pra quebrar o galho muito bem. Mais um gole no café, porra. E olha, pra quem tá chegando agora no canal aí, né, tá se perguntando, claro, isso aqui, meu canal aqui é voltado porque eu jogo. Isso já não é novidade. Eu até falei isso em algumas outras vezes, mas não custa sempre repetir pra galera que tá chegando. Você que já é novo, que já ouviu esse blá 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 500 vezes, releva, porque é sempre bom a gente esclarecer isso.
vai aparecer vários jogos aqui, não vai aparecer só Battlefield. Vai aparecer o Doom, vai aparecer Unreal, vai aparecer Gears of War, vai aparecer um joguinho que eu descobri novo aí, que eu não vou revelar qual é o nome, mas brevemente ele tá no canal aqui. Eu tenho até uns gameplays dele que eu joguei com meu brother Tessaroto de madrugada aí. E joguinho bem legal, joguinho bem bacana. Vale a pena recomendar. Então é isso. Se você curte minha jogatina, é nóis. Se não curtir, é nóis também. E fecha a conta e passa a régua. Bom, agora falando de Battlefield, né? A gameplay de Doom. Mas vamos falar de Battlefield um pouco. Eu joguei a beta, né? Curti muito. Não sou fã de jogo de guerra antiga, mas gostei do Battlefield 1. Vou comprar, mas confesso que tô com medo desses preços que estão agora dos jogos aí, né, cara? Tá muito overpower. Ah, tem que dar uma nerfada nesses preços aí, porque não dá pra tá batendo de frente, né, com esses valores absurdos desses jogos aí, 230, 250, 300. O Gears of War completo com Season Pass e tudo tá 400 e pouco. Não, 300 e pouco. O Battlefield 1 completo tá 400 e pouco, então realmente fica muito difícil bater de frente com esses preços. Mas tendo promoção aí a gente compra, né? Ou então dando na telha, quisendo gastar um pouco mais de dinheiro, a gente compra também. Eu confesso que eu não tô com pressa de comprar o Battlefield 1, porque eu vou me focar em BF, aliás, me focar naquilo que eu jogo, né? Mas a pira não vai ser tanto BF agora. Vai ser jogar o que eu tiver a fim de jogar, e eu faço gameplay e posto aqui, beleza? E é isso, cara, é bom estar de volta, né? Eu tenho um modo de pensar, tenho um ditado que eu aderi pra mim. Já até falei isso com uns colegas meus que ficaram tempos sem fazer vídeo e voltaram. E agora eu entendo na pele como é que é isso. Uma vez que você é youtuber, sempre youtuber, né, cara? Sempre dá vontade de fazer um vídeo, sempre dá vontade de gravar, sempre dá vontade de fazer um comentário sobre alguma coisa que você concordou ou discordou. E é isso. No mais, a gente posta nossa zoeira aqui, posta nossa sacanagem aqui, nossa jogatina, nossa gameplay. Sempre de 12, né, cara? Symphony Hell é um amante incondicional das 12. Gosto muito dessa delícia de arma. A chumbação é algo muito prazeroso, é algo muito legal. Chumbação é vida, chumbação é paz, chumbação é amor, chumbação é a puta que pariu. E olha a mancada que eu dei com o demônio aí, olha. Esse demônio aí, esse gordinho aí, esse rapaz rechuchundinho, você não pode atirar feito um louco com ele, tem que dar um tempo pra não esquentar a arma. Enfim, vou ficando por aqui, fiquem com a sarrada no arco e no final aí, ó. E a dança do Carlton Banks no final. Valeu, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!